Como será o futuro? Esta é uma pergunta que todos fazemos a nós próprios, é normal, não é? Uma das interrogações que temos é o que vai ser o mundo da amanhã. Enfim, a verdade, a resposta muito simples é que não sabemos. Digamos, os profetas tentaram adivinhar futuros, em geral falharam. E isso é muito nítido nos tempos de hoje, quer dizer, quem caberia adivinhar que ia haver os computadores, digamos, distribuídos por todo lado, a internet, com base na internet, redes sociais e todo, digamos, as mudanças de vida que trouxe o uso de computadores, sei lá, plataformas como a Uber, em que uma pessoa diz só um assistente, telemóvel assistente, robotizado, o telemóvel chama-me Uber e qualquer dia o Uber ou o carro vem sem condutor nenhum, apenas tudo, digamos, automático. E este autor, que é Tim O'Reilly, que é um autor de Silicon Valley, o lugar mítico de Silicon Valley, onde aparecem estas coisas todas, estes desenvolvimentos, é um observador de tecnologias emergentes e, digamos, consultor. Ele próprio, com certeza, tem, enfim, tem recebido benefícios de investimentos que tem feito em técnicas inovadoras e ele analisa aqui o que está para vir. Portanto, a questão é: será que já vimos tudo? E ele diz: não, há muito mais coisas que estão para vir. E o que é que está para vir? Não é apenas os carros sem condutor. Como será o futuro e porque depende de nós? Qual é o lugar, no fundo, a questão é esta: qual é o lugar do homem no futuro? Como é que nos podemos posicionar? Como é que nós vamos controlar em vez de ser controlados? O futuro, o desconhecimento, às vezes leva-nos a, digamos, a ficar inquietos. Aliás, há aqui uma sigla, WTF, em inglês What's the Future, mas isto em inglês tem outro significado. Isto corresponde a um praguejar. What the fuck? Significa que raio de futuro é que nós vamos dizer, para traduzir isto em português, num modo assim mais razoável. Que raio é isto? Que raio será? E o autor Tim O'Reilly, num livro muito espesso que saiu na edição Dom Quixote, diz-nos que nós temos um papel. Quer dizer, o futuro não é aquilo que as máquinas fizerem ou quiserem, o futuro é aquilo que nós quisermos que elas façam. Portanto, utilizar os mapas adequados do futuro, pensar nas plataformas para nos servirem, e, digamos, pensar nos algoritmos para nos servirem, e, portanto, a mensagem fundamental é que o futuro será, se quisermos, o que nós quisermos. Claro que se nos distrairmos ou se não os quisermos, e é o que acontece com muita gente, o futuro será, digamos assim, poderá ser mau, mas o futuro não será necessariamente mau se estivermos atentos e soubermos fazer, extrair em nós proveitos, benefícios das novas tecnologias.